A polícia está ali, não faz. Você não tem nenhuma palavra para trocar com negro nenhum. Do planeta Terra. Pode filmar. Eu, Luzia Sandra de Medeiros, solteira, ou Luzia Sandra de Medeiros Dias Benjamin, casada, sou a maior racista do planeta Terra. Odeio a raça negra. Odeio. Vocês são bandidos, ladrões. E digo mais. Digo as palavras que foram ditas há muito tempo atrás. No dia que um ser humano cometesse um crime contra um animal, qualquer crime cometido contra esse animal seria um crime contra a humanidade inteira. Por isso que está a humanidade inteira de focinheira na cara, que a humanidade merece. Está de focinheira na cara, estarem de falecidos, todos vocês falecidos, porque